final do campeonato em Nova Maringá, Mato Grosso. Campeonato principal, galera. Pessoal, tá ligado o som? Deixa bem baixinho aí, eu se liga, porque senão não atrapalha a arbitragem. Valeu, obrigado. Thank you.
Equipe Ouro Verde, vice-campeão, equipe Real Esporte. E terceiro colocado, Center Sul. Vamos organizar aqui a eleição agora para o governo da Folha.